Pequeno problema técnico, em instantes estamos de volta. Ah, tudo bem, todos estão descansados. Voltou. É, estamos de volta. Posso não, deixa eu falar. Olá. Para você ver, quando a música é pesada de verdade, as máquinas todas param. Boa noite. Vamos lá. Vamos nessa. Eu perdi anotando o ritmo do pisca-alerta. Tentando decifrar quantas vezes o semáforo pisca até fechar. A quantidade de metros que faz uma roda ser gigante. E o índice de morte nas banheiras do Japão. Meu amor, já basta pra acabar com a relação. Sofá é tão louco. E as coisas dos casais que se unem só pra discutir. Estamos aqui perdendo nosso tempo junto com vocês. Espero que vocês estejam gostando de perder nosso tempo. O tempo de vocês. E vamos nessa. Participação do Arthur Melina e do Fatoria Fé, assim como a próxima, que é uma parceria minha com o Théo Serson. Tá bom?
as palmas tão calorosas do outro lado. Eu tô vendo uma coisa louca. Eu tô vendo um momento. Um momento, Théo. Tipo assim, negócio assim, entendeu? Tutti frutti. Do mundo.
até agora vocês devem estar se achando... Opa! Não, você vê que as máquinas estão malucas hoje. Agora vocês estão se achando pensando assim, eu conheço tudo. Será mesmo? As próximas duas músicas acho que ninguém conhece. Dialética, tá no DNA. Thank you.
foi Baby Missile, a segunda foi Segredo. É, e agora nós vamos para... Preparado? Preparado. Vamos lá, Teusão. Vamos lá. Todo mundo assobiando, cara. Você lá em casa, você lá em casa não, você na sua casa, na minha casa não. Vamos lá. Um, dois, três e... Você uma não canção, eu não podia. Eu gosto também.
Tudo pronto? Vamos. E eu e Vicente agora fizemos uma coisa meio maluca, mas no fonograma está João Barisby arrasando no saxofone. E também tem uma outra coisa para dizer, que é obrigada por você que está com a gente até aqui. A gente está um pouco ofegante, está um pouco calor aqui. É, Cancún, brincadeira. É, mas é isso. É, posso tomar uma água? Pode. É, a gente tem que falar alguma outra coisa nesse meio, assim? Olha, não. Não? Falar que essa também não. É nova. É, a próxima é nova. Essa é nova, a próxima que a gente vai tocar. E que depois dessa vai ser a primeira vez que a gente vai tocar ao vivo Moças Eram Moças. Moças Eram Moças. Inclusive, feliz aniversário, Lucinha Turnbull e Pedro Montenegro. Lucinha que gravou guitarra conosco. E Pedro que não precisa nem apresentar. O cara bora, tá... Então, bora, vamos lá, vamos lá. Peraí. Demorando demais. Sempre. Porras. Oh. Obrigada, Francesca. Pode. Distância irretível.
Calcinha Turnbull, se você estiver assistindo a gente, um beijo no seu coração. E amanhã tem... Essa música eu também dedico a uma pessoa especial, que é a Ana Frango Elétrico, tem live do nosso disco. Tem live da Lucinha. Tem live da Lucinha amanhã, aqui mesmo, nesse mesmo local, Palco Virtual do Itaú Cultural. Inclusive, obrigado, Itaú. Vou falar o nome das pessoas mais pra frente. Mas obrigada principalmente ao Edson, Natália, Isadora, Ricardo, Érica e Carol. Bora, é nóis. Essa música também é a última música que a gente vai tocar, novidadíssima. É. Uma surpresa vocal. Posso fazer uma coisa antes da gente tocar essa música? Pode. Que tá faltando? Precisa apresentar todo mundo. Sim. E aí já aproveitamos e anunciamos uma coisa que vai acontecer em poucos segundos, poucos minutos. Mas o que eu queria dizer é: essa banda, Se Fecha a Bola Não Perde Tempo, que é uma banda. Se Fecha a Bola Não Perde Tempo, é uma banda. Ela é formada por Theo Serson no baixo elétrico. Mandem palminhas aí no Zoom. Façam barulho. Atrás. E na frente. Sempre à frente. Com um pensamento louco. Ele mesmo. Theo Secato na bateria. Oh, nossa, galera. Para de bater palmas assim tão alto. Calma lá. Calma aí, gente. Agora eu vou anunciar. Ele mesmo. O compositor da próxima música. O rei do teclado e da guitarrinha. Vicente da Sara. Eita, calma, gente. Bom, calma. E agora? E no meio, nossa compositora principal, nossa cantora e guitarrista extraordinária é a Sofia Chabal. Dispensa apresentações. Gente. Que isso, Vicente? Que isso? Próxima música agora é do Vicente. E vocês, não sei se vocês estão prontos para escutar também, beleza, ok? É isso aí que eu queria falar aqui. Pode? Vamos lá. Sem nunca
sentimentos finais. Pra onde que eu olho? São tantas câmeras. O que que eu faço? Ah, tá bom. Mega Productions. Bom, já que eu tô olhando pra você, queria agradecer primeiro a Daniela Thomas, que tá fazendo essa direção, grande parte da maluquice. Queria agradecer. Muito obrigada, Daniela. Aqui não tem como pedir palmas, porque aqui não tem palmas, mas assim, as pessoas estão malucas. Queria agradecer também o que está mexendo num teclado maluco que muda câmeras, que muda luzes, que faz tantas loucuras. Ele mesmo, João Belentani. Tudo bem? Obrigada. Na outra câmera aqui. Ela mesma. Alice Tassara, muito obrigada. Ok, continuando os agradecimentos. Temos aqui uma pessoa que é mais do que uma pessoa. É uma coisa, uma entidade. Ele mesmo, do Selo Risco, e também aqui mexendo, operando esse som que está indo para os seus ouvidos. Isso mesmo. Gui Jesus Toledo. Salve de palmas, galera. Obrigada, gente. Isso aí. Bom, queria agradecer também aqui o Felipe Tassara, que está no backstage fazendo coisas malucas e presente com pão de queijos e outras coisas também. E queria agradecer agora quem fez o cartaz da nossa apresentação no Itaú Cultural. Ela mesma, a gênia Maria Caldevi. Beijo, Cal. Ai, fica até com vergonha. Ai, é louca. Vamos lá. Agora, do Itaú, eu falei no meio da música, mas vale a pena agradecer mais um pouco ao Itaú, que está aqui ajudando nós aqui a estarmos nesse lugar aqui. Estão olhando para nós e dando esse espaço maravilhoso na programação. Então, Edson, Natali, Isadora, Ricardo, Eric e Carol, muito obrigada. E deixa eu ver. Hoje eu tô pra lá de Bagdá. E pra falar de pro lá de Bagdá. Pera, último agradecimento. João. Ah, não é o último. Cancela. Calma, cancela. Pra lá de Bagdá. João Bagdade, do Selo Risco. Muito obrigada, João. Você é incrível, seu apoio é mágico. E é falar em apoio mágico. Ai, gente, não acaba. Muita gente. Ai, meu Deus, loucura, multidão. Desculpa. Zoeira. Francine Ramos. Nossa assessora de imprensa maravilhosa, obrigada, Francine. E, bom, e aí a pessoa mais especial da live, louca, Francesca Ribeiro, nossa produtora. E agora eu preciso falar uma coisa. Vem cá, Fran. Ah, pera, agradecer a Helena Cruz pelo baixo, pelo up de baixo. Porra, Helena Cruz. Obrigadão, Helena. Salvou muito minha obrigada. Vida. Salvou a vida do Theo. O cara tava maluco. Enfim, gente, olha que coisa linda. Olha isso, tá vendo isso aqui? Pode estar na casa de vocês. Fisicamente, não virtualmente. Quer comprar? Você tem até as 10 da noite hoje. Se não, só na venda. Ainda estamos na pré-venda, vai vir autografado, vai vir loucura, mas tem que ser até as 10. Depois das 10, eu durmo. E. E ó. Opa! Bom, né? Aqui, encarte, pôster, tem tudo aqui. Isso aqui é tudo. Falta mais alguém, eu esqueci de alguém. Todo mundo que participou do disco. Todo mundo. Adeus também. E o contrário dele também. E o contrário de Deus. Vamos lá, que a gente tem que ir bora nessa porra, como diria até o Secato. Bora nessa porra. Essa aí, se você não estiver dançando em casa, é porque alguma coisa tá errada, cara. Tipo assim, levanta a bunda dessa cadeira, entendeu? E vamos dançar. Vocês também aqui que estão aqui. Não, vocês fiquem parados, senão a câmera vai ficar louca. Vamos lá. Pode? Não tem ninguém aqui, viu, gente? É só a galera daqui. Vamos lá. Oh,
Boa noite.